E aí, gurizada, quem tá falando com vocês é o Mano Zig, mano. E é o seguinte, cara, eu vim passar uma visão pra vocês aqui, porque o YouTube ele não tá notificando muitas pessoas, entendeu? E então eu vejo que também isso tá me prejudicando vocês também que não estão conseguindo ver o conteúdo na hora. E inclusive a mim também, eu sou inscrito em alguns outros canais. E quando eu vou procurar alguns vídeos, tem vídeo novo e o YouTube não me notificou, beleza? Então é importante, mano, mesmo se talvez vocês tenham feito isso, ou sei lá, se não fez. É, ativa o sininho, tá ligado? Aqui embaixo, não sei se é aqui embaixo, não sei como é que vai estar na plataforma, não sei. Vocês ativam o sininho aí embaixo, mano, porque isso já vai me ajudar bastante. Tem muita gente que não consegue receber notificações, beleza? Então é isso, clã, é só uma ideia mesmo que eu tô passando pra vocês. Ativa o sininho. Se você já tem o sininho ativado, desativa e ativa de novo, porque essa porra deve estar bugada, entendeu, mano? E é isso, clã, eu vim passar essa ideia pra vocês aí. E se vocês tiverem alguma ideia pra vídeo, pode comentar aí, deixar nos comentários, beleza? Que eu vou estar tentando seguir esse bagulho pra vocês. Eu tô com umas ideias aí, mano, de tentar diversificar bastante o canal, tá ligado? Tipo, de não ficar só de gameplay, saca? Porque eu tô com umas ideias aí de começar a colocar uns sons aí, sei lá. E também os vlogs, depende de vocês, tá ligado, mano? É isso, viado. É isso aí, respondendo perguntas, o bagulho todo. Vamos deixar de enrolação, vamos pro vídeo e. Nós toca aqui, viado. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Já olhou para alguém e pensou o que passa na cabeça dela? A vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. Entendeu? Ok. Com licença! Okay. Yeah, boy. Caracas.
É, tá bom.